Questão número 7. Racionalizar o denominador de cada uma das seguintes expressões. Letra D. Raiz quadrada de 3 menos raiz quadrada de 2, dividido raiz quadrada de 3 mais raiz quadrada de 2. O denominador da expressão é raiz quadrada de 3 mais raiz quadrada de 2. O fator racionalizante da expressão é raiz quadrada de 3 menos raiz quadrada de 2. Racionalizando o denominador da expressão, multiplicando o numerador e o denominador por raiz quadrada de 3 menos raiz quadrada de 2, igual raiz quadrada de 3 menos raiz quadrada de 2 vezes raiz quadrada de 3 menos raiz quadrada de 2, dividido raiz quadrada de 3 mais raiz quadrada de 2 vezes raiz quadrada de 3 menos raiz quadrada de 2. Raiz quadrada de 3 vezes raiz quadrada de 3 mais vezes menos, menos raiz quadrada de 3 vezes raiz quadrada de 2. Menos vezes mais, menos raiz quadrada de 2 vezes raiz quadrada de 3. Menos vezes menos, mais raiz quadrada de 2 vezes raiz quadrada de 2. Dividido denominador. Tem um produto notáveis. Produto da soma pela diferença de dois termos. Quadrado do primeiro termo, raiz quadrada de 3 ao quadrado, menos quadrado do segundo termo, raiz quadrada de 2 ao quadrado. Raiz quadrada de 3 vezes raiz quadrada de 3, raiz quadrada de 3 ao quadrado, menos raiz quadrada de 3 vezes raiz quadrada de 2, raiz quadrada de 3 vezes 2, menos raiz quadrada de 2 vezes raiz quadrada de 3, raiz quadrada de 2 vezes 3, mais raiz quadrada de 2 vezes raiz quadrada de 2, raiz quadrada de 2 ao quadrado, dividido expoente e índice são iguais, cancela. 3 menos expoente e índice são iguais, cancela. 2 expoente e índice são iguais, cancela. 3 menos raiz quadrada, 3 vezes 2, 6, menos raiz quadrada, 2 vezes 3, 6, mais expoente e índice são iguais, cancela. 2 dividido
3 menos 2, 1, igual 3 mais 2 menos 1 mais 1 vezes raiz quadrada de 6, dividido por 1. 3 mais 2, 5, menos 1 mais 1, 2 vezes raiz quadrada de 6, dividido por 1, igual 5 menos 2 vezes raiz quadrada de 6, 2 raiz quadrada de 6, dividido por 1, igual 5 menos 2 raiz quadrada de 6, dividido por 1, 5 menos 2 raiz quadrada de 6. O resultado da expressão raiz quadrada de 3 menos raiz quadrada de 2 dividido raiz quadrada de 3 mais raiz quadrada de 2 é 5 menos 2 raiz quadrada de 6.